Cara, impressionante. Isso eu nunca vi acontecer, ó, congelou, criou gelo em cima do registro aqui do botijão de gás. Isso acontece quando a vazão do gás é muito grande. Olha, realmente criou aqui um monte de gelo, até aqui na mangueira. Impressionante, muito gelado. E o que é que eu estava fazendo? Eu estava testando aqui um protótipo aqui para fazer uma lareira a gás, usando um queimador infravermelho. Esse aqui é aquele modelo mais comprido que é muito usado em churrasqueira e para aquecer o ambiente dentro de casa. Então eu liguei aqui uma mangueira, né, e aqui no botijão, e cara, muito gelado. Ó, você vê que ele gruda o dedo, né, quando tá muito gelado, que se você deixar ele cola. Impressionante, nunca vi isso acontecer. O botijão também tá gelado. Então, eu acho que eu vou ter que mudar isso aqui. Esse aqui é muito grande. Ele é feito para botijão de gás industrial. Eu acho que eu vou ter que arrumar um menor para poder usar como lareira. Esse aqui não vai dar certo. Se ele tá puxando gás a ponto de congelar o registro de gás, eu acho que não vai dar certo.